Ninguém aqui é fiel. Você quer tirar do povo o que eles não são? Você quer dar pro povo o que eles não podem dar? Quer dizer que ninguém aqui é fiel. Não! Se fosse fiel, essa igreja estaria cheia de testemunho. Então quer dizer que você quer colocar a dúvida na mente das pessoas. Eu não, o povo. O povo é ladrão. Eles roubam seu Deus. Tá vendo, pessoal? Você é fiel ou não? Gastam dinheiro na compra. Gasta com remédio, mas não bota no envelope. Vocês querem receber o quê? Comigo vocês têm uma aliança. Tem aliança com o diabo, é? Você quer que o pessoal pare com nota ou com moeda? Moeda, claro. Moeda, claro. Moeda! O quê? Moeda! Você vai pegar essa Me moeda. indicando pra vergonha do seu Deus. Então você não quer que ninguém sacrifica. Eu quero envergonhar o seu Deus. Essa é minha missão aqui na terra. Eu quero envergonhar o seu Deus. 10 mil reais. Ganhei para destruir a vida dessa desgraçada há 8 anos atrás, desgraçada. 10 mil reais. Foi o sacrifício que você ganhou. Foi para destruir o casamento dela. Olha lá, o pessoal vai dar oferta lá para Jesus, ó. Sempre as mesmas pessoas. Cadê os outros? Isso aí, tá aprendendo comigo. Meu carro do ano tá lá na minha porta da minha casa, desgraçado. Só importado. E o carro do povo? É um Fusca miserável. Mal paga gasolina. Ainda deve os outros. Vai fazer fogueira santa devendo os outros. Vou te acusar na mente. Deixa de ser hipócrita. Esse povo tem aliança comigo, rapaz. Quando eu ver o sangue. Sacrifício. Isso. Aí eu sou obrigado, né? Infelizmente. Você vai ver dia 14. Quando? Dia 14. Antes disso, esse povo eu paro. Eu vou parar esse povo. Eu vou parar vocês. Esse povo tem medo de mim. Quando recebe notícia ruim, corre pro teu braço. Esquece do teu Deus, não tem fé. Corre pro teu braço, profeta. O povo não tem fé. Por isso vive na lama. Você não quer que ninguém sacrifique? Não vai. Tá bom. Eu te garanto que esse povo não vai sacrificar, eu te garanto. Ninguém tira isso de mim, rapaz. Eu tô 72 horas no rancor, bebendo água de amor. Pra quê? Pra impedir que esse povo da Universal sacrifique na fogueira santa desse Israel. Nós estamos nos unindo no inferno. Quer dizer então que estão fazendo sacrifício para a fogueira santa dar errado? Isso foi uma ordem. Estão derramando sangue de boi. Estão sacrificando os melhores carros, as melhores mansões, para amarrar a vida desse povo. Para esse povo ficar fraco, desanimado, não ter força para sacrificar. Desistindo, reclamando, murmurando e duvidando do seu Deus. É esse o nosso preço lá na nossa casa. Estamos conseguindo. 80% desse povo está desistindo, desgraçado.